Que bom, eu queria, eu tô muito curioso de saber aquela pessoa ali que a gente vê só o ombro. Porque... É porque a camisa dela brilha e ele fingiu que eu não sabia. Deixa eu ver. Ele veio do aeroporto, foi? Viu? Tu tá... Eu tô acabou de pular de um caminhão de lixo. Caraca, é... Qual é teu nome aí, ó, Changeman? Thiago? Nasce uma estrela. É, tu faz o que da vida, meu querido? Cara, eu sou adestrador. Caralho, que maneiro! Ah, é por isso, então, para os animais verem a luzinha aqui piscando, é isso? Tu é adestrador de bicho ou de gente? Cachorro. Cachorro? Caralho. É difícil? Qual é o cachorro mais burro? O meu. É foda mesmo, é burrão mesmo. Tem algum cachorro que tu olha e fala assim, olha, se não tem jeito, o tipo, meu. Tipo o cachorro igual a cara do Murilo, assim. Eu vou contar já a história do Bino, porque é verdade, vou provar tudo que eu tenho pra dizer. Mas qual é? Tu percebeu o teu talento assim pra domar cachorro? Foi quanto aí? Tu é o Dr. Doliro? Cara, então, não tem muito tempo não, tem uns 2 anos só. Maneiro. Não, já é um bom tempo já, cara. Porra, você já formou o cachorro já, cara. Você não... É, caralho. Formou o cachorro. Já. É mais tempo que Estácio. De porra do cachorro. Vestibular é mais difícil entrar às vezes. É, porra. Cachorro mais perto. Na pandemia, assim, tu teve mais cachorro pra treinar ou menos? Melhor ano? Graças a Deus, não é? É o Lula que tá aí? Boa. É o Lula? Graças a Deus. Ai, que bom que teve a pandemia. Graças a Deus. Deus abençoou a gente com essa pandemia. Que alegria. Olha aqui, ó. Ficou chateado com você. Tá triste, né? Não, mas e por que foi? Porque as pessoas estavam dentro de casa e queriam domar seus cachorros pra ficar mais tempo de casa? Ou porque aqui no Rio nunca existiu pandemia? Cara, na verdade, muita gente adotou o cachorro. Muita... Ah. Porque a galera, sei lá, ficou mais carente. Isso, queria uma amizade, né? E teve uma galera que voltou a trabalhar e o cachorro começou a ficar latindo pra caramba. O cachorro não queria a pessoa em casa mais, né? Só da minha casa, caralho. Quero ficar sozinho em casa. Mas acho que é isso mesmo. Foda. E qual é o cachorro que mais dá trabalho, assim? Pô, depende do ponto de vista, cara. O ponto de vista do humano. É, eu tava pensando no ponto de vista da árvore, mas agora do humano já é uma boa. É uma boa, sim, não sei. Na minha opinião, o que mais dá trabalho é o que a galera acha mais inteligente, que é o Border Collie. Porque ele, foda-se, pra ele tá certo, né? Ele é muito inteligente pra falar, dá pra ti, ele, meu irmão, tá achando que eu sou bicho. Pede uma conta de multiplicar aí, otário. Desses animais domésticos que o pessoal quer ter em casa. O Bino é misturado com o Border Collie e mongoloide. Então, mas tem 40 anos, né? É, então. Tem algum bicho de, que o pessoal quer muito levar pra dentro de casa que ele não é recomenda levar? Ele é meio Border Collie e meio AVC. É por isso que a língua dele tá assim, né? Cara, depende. Eu não sei, cara. O bicho... Sei, fica tranquilo. Se for doméstico, gato, cachorro, tranquilo agora. Eu vi o pessoal dizer que macaco é o pior de todos. Pra domesticar? Pra domesticar. Eu ia falar do latino? Foi difícil domesticar o latino. Aquele que ralou, viu? Mas qual foi? Ah, macaco? É muito difícil? Já tentou, não? Já estudou como domesticar? Tu é só cachorro mesmo. Formiga. Cachorro e gato. Cachorro mesmo. Só fez um, eu acho, até tu hoje. Tu tem cachorro? Tenho dois. Dois. Só domesticado ou é putaria? Ou da putaria? O cara sai, os caras... É assim mesmo. Domesticar é o caralho, meu irmão. Vou é fuder. Pô, obrigado, velho. Obrigado, velho. Mesmo. Caralho, valeu, agradeço. Obrigado, pô. Toma um biscoito. Ei, gente. Parabéns, vai ganhar um biscoito, Scooby. Legal, velho, legal. E vocês aqui, tudo bom, moça? Tudo bem. E você, tudo bem, meu querido? Então tá bom. Só queria saber se vocês estavam bem. Alguém... Fala, Murilo. Não, eu queria perguntar se alguém tem uma coisa, às vezes, interessante pra falar, entendeu? Às vezes a gente fica perguntando e fala com quem não quer falar. Às vezes alguém tem algo interessante, ouviu alguma coisa esquisita, ou viveu algo perturbador, ou trabalha com uma coisa muito estranha, ou legal mesmo. Vai que tem alguém aqui que é uma daquelas pessoas. O cara quer falar aí, ó. Vamos ver. Como é seu nome? Gabriel, o cara até metaleiro? Cabelão? Metalúrgico? Aê, galera. Tamo junto. Eu nem sou, né? Mas eu faço parte. A pessoa da galera me considera. Carpinteiro, metalúrgico. É por afinidade, né, cara? É por afinidade. Eu sou de máquina. Eu sou professor de alemão.
Professor de alemão? Que foda! E também, o jeito que tu fala, às vezes, comunica com o cachorro, né? Se for pastor alemão... Se for pastor alemão... Pastor alemão. Quando é pastor alemão, pega certinho. O problema do pastor alemão, no final, é passar sacolinha depois pra cobrar o... E faz quanto tempo que tu trabalha de Duolingo? 3 anos. Eu me formei recentemente, mas trabalho desde a graduação. Peraí. Que vagabundagem é essa? Tu ensina antes de saber? Tu se formou agora, mas trabalha 3 anos? Claro. Uma filha da puta, hein? Eu ensinava o quê de alemão? Schweinsteiger. Os jogadores do Bahia, assim. Porra, mas aí tu, é assim, tu vai aprendendo, aí já foi ensinando aqui já. Sim, aprende. Vai aprendendo. Ele ensina pra uma pessoa que ele aprendeu no dia anterior. O Osmar, ele já fez, já tentou aprender alemão. Qual, fala a palavra que tu sabe pra ver se tá certo. Entschuldigung. O que que é? Olha aí. Tá parabéns. Tá errado? Se fosse errado, tu não tinha entendido, filho da puta. Se entendeu, é porque tá certo. É, o importante é passar a mensagem. Professora Roberta. Professora Roberta. Teorema 2004. Se a mensagem passou... Esse é o trailer do nosso novo sucesso, o Professor Arrombado. Deixa eu te perguntar. Geralmente quem quer aprender alemão é porque quer trabalhar ou quer aprender pra saber mesmo? Pra trabalhar. E geralmente que precisa trabalhar onde? Tem uma empresa? Lá no morro, né? Morro do alemão. Ah, entendeu? Zoei legal! É muito humor, cara. Tu tem muito humor. Isso não tinha acontecido até hoje. Não, o Osmar gostava de uma piada e fazia assim atrás. Eu fiquei muito feliz. Quando a pessoa aprende alemão, ela quer... Eu queria saber como é que fala em alemão. Vai te fuder 7-1. Oi? Tá bom. Depois eu repito. Então, eu vou mandar só o emoji, assim. Só o emoji. Vou mandar só o emoji. Vitzipschrein. Caralho. Isso não é maionese? É mostarda? Heinz. Vai se fuder, maionese Heinz. Mostarda. Como é que vai se fuder? Fick this. Ah, é igual fuck you. Fick this. Fick this. Oi, é carioca, só na vez. Por favor, gostaria muito. É muito útil pra minha vida. Ele quer ver Dark sem legenda. Quero ver Dark sem legenda. É isso. Cara, o cara já não entende nem dublado. Imagina em alemão. Caralho. Que porra tá acontecendo aqui, meu irmão? Esse cara é de velho novo. Como é que fala trabalhador em alemão? Arbeiter. E vagabundo é Witzel? É Witzel da puta! Caralho, maneiro, mas alguém tem alguma informação pra dar sobre sua vida? Legal, professor de alemão é pica, velho. Tem alguém que tem outra profissão... Alguém passou por algum perrengue pra chegar aqui hoje? Por exemplo, tem alguém aqui que trabalha, por exemplo, colando aqueles avisos, Bíblia sem Constituição não, que a gente vê aqui no Rio de Janeiro, e que eu amo, eu gosto muito. Alguém tentou aprender uma língua sem ser espanhol ou inglês? Alguém já foi assaltado? Na plateia. E quem já assaltou? Opa! Aí eu queria saber. Loja americana. Ah, vamos começar no Amador, né? É, aniversário Guanabara. Vai. Ninguém, né? Possível. Cara, alguém já foi no aniversário Guanabara aqui? Tu já foi? Sério? Tu caralho, já foi? O evento, então as pessoas vão realmente, caralho, que foda. Claro que vão, tu nunca viu o vídeo. Eu vai gente vi, pra caralho. Mas a gente nunca achou. Vai até cachorro, vai todo mundo, os cachorros entram lá. O que tu roubou lá quando tu foi? Não, só... O que tu comprou? Tudo. Tudo? Tudo. Caralho. Acho que a pessoa veio, ela só vai pegando. O que deu, né? É aquele programa do Celso Portioli, né? Que tem que sair colando adesivo nos negócios e depois pega. Mercadoria cobrada no quilo, né? Agora tem 12 quilos de produto. Pode levar 12 quilos de produto. Que legal. Já, mas tu já entrou em barraco lá na... Claro que não. Nunca ficou lutando por uma meia assim? Ah, minha meia. Por uma meia? Cara. É o tipo de mesquinharia do Osmar, velho. Uma TV. Não, uma meia, essa meia. Pelas quais só o Osmar brigaria. Uma meia. Ele brigando com ele mesmo. Não! Isso tá barato. Vem duas, me dá uma, tu fica com uma. Quem mais foi no aniversário? Tu foi, né? Vocês que eu perguntei. Ah, tu trabalhava lá? Caralho, quando o pessoal corria, tu botava a perninha assim?
Hã? Não chega, a perna não ia pra frente. Nossa, ele tá nervoso, parece que ele acabou de voltar do Vietnã, cara. Foi horrível. Vocês nunca mais. Muito cheio, muito cheio. Caralho, muito pesado. Por isso tem esse braço forte aí, de repositor. E, mas tu já viu briga, já dando briga já, por causa de... Toda hora? Tu bateu em alguém? Cotoveladinha? Tu apartava as brigas lá? Calma, galera, tem farofa pra todo mundo. Calma aí. Pega outra aqui. Qual é o produto que mais o pessoal brigava? Arroz, cara. Caralho. Vai pegar o carrinho do outro. Caralho, roubar do carrinho do outro é muito foda. É esse arroz pozão, opa. Não pagou? Enquanto não pagou, não é teu. Tio foda. João aqui, ó. Saquear o carrinho da compra. Caralho. É o motivo das brigas. É o menor motivo das brigas? É o maior. Arroz? Não, a galera vai casar? Carrinho do outro. Ah, é mesmo? Caralho. A galera de carrinho blindado já, né? É. Vendendo meu carrinho aqui. Aí é o carro system, carrinho system. Este carro, este arroz está sendo roubado. Atenção. O repositor falando isso vai dar merda. Falei que isso vai dar merda. Deu ruim. Caralho. E aí, mané, deu ruim. Queria muito saber se... Eu queria muito saber o sotaque. Já é, ó. Ah, igualzinho, cara. Eu curto pra... Não, não é. Não, eu tô tentando, mas um dia eu acerto. Eu tô entre carioca e alemão. Schweinsteiger aí. É a única palavra, viu? De novo. Schweinsteiger. Schweinsteiger. Que demais. Tem um cara com a camisa do Dragon Ball ali, cara. Caraca, xalá! Que legal, cara. Xalá! Obrigado muito. Tu tem quantos anos, cara? 29? Tu não acha que tá meio tarde pra tu continuar usando a camisa do Dragon Ball? Não. Ele comprou cara, ontem, pô. Comprou ontem. Ei, o Vitor tem camisa do Naruto. É, Dragon Ball é o teu desenho favorito? Um deles. Qual deles. Outro? Fala outro. Yu Yu Hakusho? Falou alemão agora? Yu Rocket Rise. Yu Hakusho, pô. É, conversar de máscara é uma merda, né? Yu Hakusho. Caralho, o Rio de Janeiro, agora que eu percebi, o único lugar que se usa máscara é no teatro. Sim? Sim. São máscaras. A gente tá andando, tem 3 dias, ninguém nunca usou. A gente andando na rua se sentiu um otário. Olha o retardado lá de máscara. Te falo, os caras da cozinha, com a máscara no queixo, cozinhando com os pingos. Caindo. É e a gente lá de máscara, todo mundo achando, esse deve estar doente, ó, deve estar doente. E agora no teatro, todo mundo de máscara, sai daqui. Ai, graças a Deus. Vamos pro hospital logo pra gente respirar. Que isso, velho. Caraca, é verdade, vocês são guerreiros. Estarem de máscara aqui. Mas e aí, Dragon Ball, quem tu era? Goku, Piccolo? Trunks. Todo Trunks, mundo. Tu era Trunks? Eu tô Trunks. E tu? Buma. Eu tô de Brinks. Goten. Quem tu era? Gohan. Se fosse pra te escolher o... É... Yancha. Número 17. Peixe Han. Número 17. Deixa o cara falar, caralho. Fala. Buma, tem cara de Buma. O Kuririn aqui não tá deixando. O Kuririn tá falando. O cabeça de Namekosei aqui. Porra. Pera aí, esfera do dragão, pera aí um pouquinho. Vou deixar essa só porque o Rominho hoje veio com calçado do Cabo da Ciúla aí. Como é que ele falava? Graças a Deus? Glória a Deus! Olha, tem o videogame do Cabo da Ciúla, já viu? Mortal Kombat? Fizeram tipo um GTA. É um PlayStation! É tipo um GTA do Cabo da Ciúla e o poder dele, ele fala Glória a Deus! Pá! Caraca! Alguém contou no Cabo da Ciúla aqui no Rio? Às vezes as pessoas gostam. Ninguém nem, vocês nem lembram mais que isso. O cara ficou na frente do Henrique Meirelles e ninguém votou nele. Ok. E essa música que veio com você é o que pra você? Sua esposa? Tudo bom? Ah, vocês são bem nerds, né? Tá com a camisa da Mulher Maravilha. Mulher Maravilha? É, eu achei que era Sepultura. Cara! É, tá bem que eu tô mal mesmo. É bem pirata essa camiseta, então. Caralho, agora eu tô preocupado. Tô olhar o André Asquiz e ele vê a Gal Gadot na tua frente. Parabéns, chegaram certinho no horário. Parabéns, gente. Aí. Parabéns. Ó, mas a gente não tá aqui pra expor ninguém. Graças a Deus. É mais exigente que professor de faculdade, mano. Quem quiser ir no banheiro tem que perguntar, se pode. Vocês estavam procurando alguma máscara? Não achou nenhuma aqui. O que aconteceu, moça? Foi de seropédica. O quê? Vieram de seropédica. Não fala não, deixa tadinha. Já sofreu, já. Eu entendi, a gente desculpa, venceu desculpa, a peste. Gente. É um jeito também. É a mesma coisa também. Na realidade, nossa, mas como assim? Há quanto tempo você venceu a peste? E quem foi que colocou vocês no castigo do monstro, gente? Pelo amor de Deus.
Seropédica. Seropédica. É ruim? É? Seropédica. Seropédica? O que, que é seropédica? Fala. É um lugar que eu sei que é ruim porque o Paulo Carvalho falava na piada. Seropédica, que merda aquele lugar. Então a única referência que eu tenho é de uma piada zoando. Então é ruim mesmo. Ou é... Tu também? Mas tu mora lá. Mas então tu ouviu, caralho, pela piada é muito ruim. Vamos comprar lá uma pizza? Deve estar baratinho. A tua casa é aluguel? Quanto tu paga? Que isso? Que isso, meu Deus do céu? Saber se é barato. E tu ganha quanto? Vai, mostra pra gente o extrato. Vai, o extrato. Caralho, chegou... Põe na tela o extrato dela. Chegou o cara do IBGE veio aqui hoje. Caralho, quanto tu paga? Quantas televisões você tem em casa? Não, não fala quanto tu paga de aluguel sem dizer o metro quadrado, senão a gente não consegue fazer a conta. Isso, esse é o mestre da corretagem. A gente queria fazer esse programa, a gente tava tentando saber o preço dos apartamentos. Aí a gente ainda não sabe de seropédica. A média lá é quanto, sem falar o teu? Mas você mora em apartamento ou casa? 150? Moro em casa. Casa? Quantos conheces? Vocês moram juntos? Não. Não moram juntos? Caramba, aqui não, não, né? Não. Chega! Já não basta dar em seropédica! Ainda tá com ele? Cadê ele? Mas tu mora em seropédica também, cara? Mora perto lá? Vocês se conheceram lá na esquina da seropédica? A seropédica? Se eu quiser, tem algum lugar onde eu possa entrar na internet pra saber um pouco mais sobre a seropédica? Existe uma Deep Web! Existe uma Wikipédia? Wikipédia. Existe uma Wikipédia? É, Datena, liga no Datena. É, tá. Não, legal, mas seja muito bem-vindo. Quero muito saber mais sobre seropédica. Por que tem esse nome, seropédica? Pô, velho, isso aí é uma pergunta muito complicada, né? Você sabe por que o nome é seropédica? Alguém sabe? Alguém sabe? Alguém sabe por que chama Barra da Tijuca? Aquela Barra? Rio de Janeiro? Alguém sabe por que chama Ipanema? Cada sandália. Cada música. É por isso. Viu a sandália e falou, que tal a gente batizar esse lugar? Todo mundo aqui usa essa sandália, né? Acho que já deu. Sumiu, né? Eu não vi mais. A Raider comprou. Ainda tem Ipanema? Tem. Não sumiu, não. Tem que parar de comprar. Ô, amigo, pra você tratar feito idiota com sou... a platenta? Tem. Eu não sou. Esse negócio de Adidas parece que morreu, né? Nunca mais ouvi. Engraçado. Mas... Até tem, cara. Até tem Belém, mas é pouco. Tem duas listas só.